um orgulho desse, que agora eu descubro que tu tá grávida. É esse o orgulho que tu tá me dando? Que a filho seu, de forma alguma, você que vai criar, você vai trabalhar, você vai se virar pra você aprender, sabe, ter responsabilidade. E se você não quiser ter responsabilidade, foi você que caia no mundo agora. Agora você pode fazer a sua vida o que você quer. Esse vídeo está viralizando na internet, onde mostra uma menina, segundo a mãe, com apenas 11 anos, grávida. No vídeo, a mãe da menina diz que a filha estava sumida com 3 dias e que após o sumiço da filha, ficou desesperada e com medo. Mas após a mãe da menina falar isso, a menina dá uma controvérsia e parece não gostar do que a mãe fala. Veja como tudo aconteceu. De orgulho, um orgulho desse que agora eu descobri que tu tá grávida. É esse o orgulho que tu tá me dando? Não vou ter não, sabe por quê? Porque você não vai morar mais aqui comigo. Você vai embora, você vai morar lá na casa do seu pai, com ele. Porque eu ia te colocar no conselho do tutelar e ele disse que não era pra fazer isso. Que era pra mandar você pra lá, então você vai pra lá. Eu não vou criar filho seu de forma alguma, você que vai criar. Você vai trabalhar, você vai se virar pra você aprender, sabe, ter responsabilidade. E se você não quiser ter responsabilidade, foi você que caia no mundo agora. Agora você pode fazer da sua vida o que você quer. Caia no mundo, viva, tropeça, sabe, sofra lá. Mas quando isso acontecer, pode ter certeza que a porta da minha casa vai estar aberta pra me te ouvir. Porque eu sei que você vai sofrer, porque o mundo não é tão fácil assim do jeito que tu pensa. Pensando que teus amiguinhos são melhores que eu, que eu sou chata, que eu sou invejosa. São muito melhores. E por que que tu não foi morar na casa deles? Por que que tu não mora na casa deles? Por quê? Não tem palavras, né? Porque eles não querem você lá, entendeu? E aí, o que você faria nesse caso? Já curte esse vídeo e deixa aqui embaixo a sua opinião.